Quero ouvir uma de minhas sugestões para um crime perfeito. Quero ouvir a do soquete de lâmpada queimada no banheiro ou a do monóxido de carbono na garagem? Nenhuma das duas. Eu posso ser antiquado, mas crime sempre foi contra a lei. O que é uma vida ou duas? Há pessoas que estão melhores mortas. Pessoas como sua esposa e meu pai, por exemplo. Ah, isso me lembra uma ideia maravilhosa que eu tive uma vez. Eu costumava ir para a cama dormir à noite pensando nisso. Digamos que gostaria de se livrar de sua esposa. Mas que ideia mórbida. Não. Suposição só. Digamos que tinha um motivo muito bom. Não, escuta. Não. Digamos. Mas você tinha medo de matá-la, sabe por quê? Você seria apanhado. O que ia te incriminar? O motivo. Ah, aqui está a minha ideia. Desculpe, mas não há tempo para ouvir, Bruno. Escute, é bem simples também. Dois sujeitos se encontram por acaso, como você e eu. Não havia ligação alguma entre eles dois, nunca se viram antes. Cada um tem uma pessoa de quem queria se desfazer. Então, eles trocam os crimes. Trocam os crimes? Cada um vai realizar o crime do outro. Não há nenhuma ligação. Cada um assassinou uma pessoa estranha. Você executa o meu crime e eu o seu.